Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Nathan, está bravo com Henrique e Juliano? Afinal, o que realmente está acontecendo entre eles? Se vocês não sabem, nessa segunda-feira o assunto Nathan e Henrique e Juliano é um dos mais comentados das redes sociais. Mas antes de me odiar o conteúdo, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso vídeo canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Pois é, rapaziada, como eu falei para vocês no início do vídeo, nessa segunda-feira o assunto Nathan e Henrique Juliano é um dos mais comentados das redes sociais. Mas afinal, Nathan ficou bravo com Henrique Juliano? Eu acredito que não, rapaziada, mas eles usaram disso aí para o marketing. O que que acontece? Nesse último domingo, Henrique e Juliano estavam na casa de Nathan fazendo churrasco e tudo mais. Porém, Nathan acabou dormindo. Foi aí que Henrique e Juliano foi lá e pegou os cachorros de Nathan e levou para o Tocantins. Cara, isso foi muito bom e vem repercutindo demais nas redes sociais. E vem repercutindo mais ainda porque Nathan acabou fazendo uns stories e desabafando sobre essa situação. Acompanhe aí tudo o que está acontecendo. O vídeo está completo do início ao fim de toda a história. Os meninos ficaram bebendo aqui em casa e eu vim dormir. Estavam até agora, acredita? Vocês acreditam que eu acordei aqui e vi uma foto que eles levaram meus cachorros? Que cara doido. Levaram meus cachorros, mano. Esses caras são malucos, mano. Esses caras são malucos, viu? Que loucura é essa, mano? Quem vai na casa de alguém e leva os cachorros, velho? Eu vou ficar com um, macho. Vou levar os dois. Macho, deixa aí, pô. Vai pelo menos um. Não, o limite é zero. O Nathan dormiu, não cuidou de nós lá. Nós ficamos 7 horas na casa dele. Ele não cuidou. Nossa, acredito. Tô levando a ração também. E a chinela também. E o chinelo também. Mas vai dar? Chinelo vem feio da porra. Olha, aí você manda deixar, né? Se ele não for lá. Não, ele vai buscar os cachorros depois. Aí os cachorros não vão querer voltar, né? Aí a presa vai parar, viu, mano? Vai, Juju, vai levar. Cada um com o teu, nego. Aqui, olha lá. A palmeira é bonitão, velho. Olha aí, velho. Tudo bem. Hoje amanhã os cachorros voltam. Eles levaram ração, eu vou cuidar dos cachorros lá, produtor. Tá bom. Agora é o seguinte, irmão. Vocês me aguardem. Vocês me aguardem, vocês dois. E aí eu vou na casa de vocês, na fazenda. Bom, não me chame de louco um dia que eu colocar um gado ou um cavalo dentro do avião, não. Aí os caras falando, mano, levamos os cachorros que você dentro, você dormiu. Eu fui dormir 1 hora, galera, porque eu já tava morto. Mas quem dormiu primeiro antes aqui, ó? Aí foi eu que dormi. Deixa eu dizer pra vocês que esses cachorros aí são uma arma secreta. Tomara, aqui, ó. Tão vendo o sofá, né, bonitinho? Tomara que eles façam isso aqui. Muito isso aqui lá na casa deles, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Eles comem pouco móvel. Esse cachorro come pouco móvel de casa, aí, ó. Tomara que eles peguem essa casa deles e comam a casa todinha. Pois é, rapaziada, como eu falei, eu acredito que Nathan não está bravo ali com Henrique e Juliano. Isso não passa mais do que uma amizade entre eles e tudo não passa mais que o marketing, né, velho? Isso é muito bom para ambas as partes. Eu acho que a música ganha com isso e essa amizade entre o forró e o sertanejo só faz enriquecer a música nordestina, a música nacional em geral. Mas deixe aqui embaixo nos comentários o que foi que você realmente achou disso tudo. Enfim, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por você assistir até aqui. Espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento.